Um homem conhecido como Zé Pequeno, velho conhecido da polícia lá de Açu, trocou tiros com a guarnição comandada pelo tenente-coronel Maximiliano. Ele foi atingido com disparos e socorrido à UPA após bater o veículo em que ele dirigia, fugindo com medo de ser preso pela polícia. Na cidade de Açu, um homem identificado como Edson Raimundo de Souza, conhecido como Zé Pequeno, trocou tiros com a polícia em uma abordagem no bairro Paraty 2000. De acordo com as informações do tenente-coronel Maximiliano, a guarnição recebeu informações de que uma suposta venda de drogas estava ocorrendo na região e fez um acompanhamento tático ao local. Ao não obedecer a ordem de parada da viatura, o homem perdeu o controle do veículo vindo a colidir com o muro de uma residência. Quando desceu do carro, ele já saiu atirando na guarnição. De acordo com o tenente-coronel Maximiliano, Zé Pequeno já é velho conhecido da polícia e responde por crimes de tráfico de droga e homicídio. Nossa equipe vai falar com o tenente-coronel Maximiliano sobre uma ocorrência da Polícia Militar ontem, em acompanhamento tático e prisão de um homem envolvido com tráfico de droga lá em Açu. Comandante, qual as informações que o senhor pode dar à nossa equipe em relação a esse caso? Bom, a informação é que por volta das 21h30, a nossa central de operação, através de 190, recebeu informação de um indivíduo que se encontrava no bairro Paraty 2000, provavelmente fazendo entrega de drogas na região. De posse da informação, proporcionou a guarnição da Força Tática, juntamente com a guarnição do oficial de operações, que se deslocaram ao local a fim de abordar o veículo. Ao chegar no local, o elemento empreendeu fuga, onde foi feito acompanhamento tático deles, inclusive com outras viaturas da cidade que estavam indo para outros locais para uma possível interceptação, mas o mesmo perdeu o controle do volante, vindo a colidir com o muro de uma residência. De imediato ele saiu do veículo, sacou de sua arma e já saiu atirando em direção à guarnição da Força Tática. Ele de imediato revidou a injusta agressão, aonde o mesmo foi alvejado. Foi dado voz de prisão, ele foi levado à UPA do Alto São Francisco, onde foi feito os primeiros socorros, em seguida ele foi removido para o Hospital Tarcísio Maia em Mossoró. O mesmo já é bastante conhecido do mundo policial, aqui já responde por vários processos, aqui na comarca de Açu, né? O mesmo é conhecido pela alcunha de Zé Pequeno, e já responde por crime de tráfico, bem como também responde por homicídio aqui na cidade de Açu. Ao ser baleado na troca de tiros, Zé Pequeno foi socorrido pela Polícia Militar até a UPA, naquele município, onde foi realizado os primeiros socorros e atendimento médico a ele. De acordo com a Polícia Militar, o carro, que ficou destruído após a batida, foi apreendido pela Polícia Militar, bem como a arma utilizada pelo criminoso para atirar contra a guarnição da polícia. Todo o procedimento agora contra ele fica a cargo da Polícia Civil, que deve indiciá-lo. Gente, mais uma ocorrência de troca de tiros, dessa vez lá em Açu, e o suspeito foi baleado, né? Fugiu, quase causava uma tragédia, porque o carro dirigido por ele, né, ele acabou perdendo o controle do veículo e bateu direto no muro de uma casa lá. Arrombou tudo e foi preso, né? Após trocar tiros aí, foi baleado e seguiu para ser socorrido até a UPA do São Francisco. Quero agradecer, obrigado ao tenente-coronel Maximiliano, que falou com a gente por telefone. A gente trouxe para você em primeira mão como foi essa ocorrência lá em Açu.